Veida! Timing, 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 all about timing, timing, timing. Sit back in my chair, relaxing and reclining. He has not a care in the world, no, I'm lying. Taking all these meds to the face, got me flying. Taking all these meds to the face, got me dying. No, I turn my mind front, I dread, I ain't crying. None of pain while I see in the oil, yeah, I'm pricey. Juice like Tupac Shakur, no ice tea. A gente tá muito atrasado. Os K-Pops têm sabores diferentes ou são só as cores diferentes? É, sabores diferentes. Tá, e quais são os sabores? Timing, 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 all about timing, timing, timing. Sit back in my chair, relaxing and reclining. He has not a care in the world, no, I'm lying. Olha, é um milagre a gente ter chegado na hora. Cara, a gente arrasa. Como sempre, né? É só eu ou o café também te dá uma vontade de cagar imediatamente? Ah, imediatamente. Eu sinto o cheiro do café e já tô me cagando. Ai, para de falar merda. Só até o Justin Dragon nos passar. Ai, meu Deus, eu quero ele. A gente tem que inventar um código pra cagar. Tá certo. Tá legal, deixa eu ver. Tá bom. A gente pode falar, eu preciso falar com o chefe. Tá entendendo o que eu tô dizendo? É tipo, tá bom, eu tenho que ter uma longa conversa com meu chefe e ele tá puto. Ah, meu chefe tá muito puto comigo porque eu tomei um latte hoje de manhã. Ah, e aí quando você... É como se eu tivesse mandado um fax pro chefe. Mandando um fax pro chefe. A gente tem que ser chique. A gente adora ser chique. Somos dessas. Bom, isso também é preocupante, já que a maior parte da água é paleolítica, adaptada à nossa... Sim, Veida. Esse tipo de rocha afeta o quanto tempo o aquífero dura ou o quão rápido ele regenera? Ah, ótima pergunta. Mas isso depende de muita coisa. Veida! Alguém aqui sabe me dizer qual é o maior aquífero? Temos que pensar sobre os fatos que já sabemos sobre aquíferos, não é? Emergência. O aquífero de Ogallala é um dos 8 maiores do mundo. E não se... Sim. Desculpa, eu posso ir ao banheiro? Vai lá. Proveniente da mais recente era glacial. E quando pensamos nisso, temos que dizer, uau, esse é um dos maiores do mundo. Você tá bem? Não. O que aconteceu? Eu não quero que ninguém escute. Vai, Amélia, me conta, tá me assustando. Eu menstruei. O quê? Eu não consegui ouvir. Eu vou te mandar mensagem. Nossa, Amélia, você não manda uma mensagem de 190 quando você menstrua. Você quase me matou do coração. Ai, meu Deus! Desculpa. Tá tudo certo. Calma, você não tava louca pra menstruar? Eu pensei que estaria feliz. É bem diferente do que eu achei. Ah, quer dizer insuportável, é, eu sei. Você não tá ajudando. Eu vou desligar. Desculpa, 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 desculpa. Você tem a... tudo que precisa aí? Tenho. Eu roubei do seu quarto tem alguns meses. Tava na minha mochila. Vai que, né? Eu ia te falar pra encher a calcinha de papel higiênico até chegar em casa, mas... Isso foi muito sagaz da sua parte. Você arrasou. Ai, meu Deus. Escuta só, que tal a gente sair pra jantar? Só eu e você, ok? E aí lá eu te conto todos os detalhes nojentos, sangrentos e super gosmentos ao vivo. Eca, cala a boca. Eu te amo. E parabéns. Não fala parabéns, esquisita. Também te amo. Dia de fotos. Melhor eu ir me arrumar. Ai, meu Deus, eu tô no banheiro com a Mia Reed e ela tá se maquiando pro dia da foto. Pede pra ela te marcar no Insta, pra você ficar famosa também. Vamos ser blogueirinhas no Halloween. Sim! Oi,
Você nem precisa de maquiagem. Desculpa, o quê? Eu disse que nem precisa de maquiagem. Eu... O que foi isso? E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.